Olá, muito bom dia, boa tarde ou boa noite. Esse é o projeto Ler, Refletir e Servir, a Jungle pela Voz dos Pioneiros, em que farei a leitura dos contos de Mowgli, o Menino Lobo, de Rudyard Kipling. Eu estou lendo a nona edição, que foi traduzida por Monteiro Lobato e publicada no Brasil em 1987. Hoje é dia do conto Os Cães Vermelhos. Por nossas noites puras e fagueiras, pelas noites das rápidas carreiras, pelos sorrisos das madrugadas, pelos adeuses das orvalhadas, pelo galope entre os nevoeiros, pela presa escondida, em sua guarida, pelo clamor dos companheiros, quando o sambur volteia, pela bacanal, pelo sonho nos fojos, lutaremos afinal. Depois que o Jungle invadiu e destruiu a aldeia, é que a melhor parte da vida de Mowgli começou. Andava com a consciência leve dos que vivem com todas as contas justas, além de que todo o jungle o adorava, embora com uma ponta de medo. O que ele viu ou fez quando andou de um povo para o outro, só ou com seus habituais companheiros, daria margem para muitas histórias longas como esta. Não sabereis, portanto, como encontrou o elefante louto de Mandala, o qual matara 22 bois que puxavam 11 carros de prata do governo, derramando todas aquelas rúpias no pó da estrada. Nem como lutou contra Jacala, o crocodilo, durante uma noite inteira nos Pantanais do Norte, quebrando a sua faca nas escamas do bruto. Nem como encontrou outra faca maior no cadáver de um homem, morto por feroz javardo, que Mowgli perseguiu e matou para justificar a posse da faca. Nem como foi apanhado durante a grande fome por um rebanho de gamos em retirada, quando quase morreu pisoteado. Nem como salvou Hatch, o silencioso, de cair numa armadilha em cujo fundo havia uma terrível estaca. Nem como, no dia seguinte, caiu ele próprio numa engenhosa armadilha para leopardos, de onde Hatch o tirou depois de remover todos os troncos amontoados de cima. Nem como tirava leite às búfalas nos pantanais, nem como... Mas temos que contar uma história de cada vez. Pai Lobo e Mãe Loba haviam morrido, e Mowgli rolara para a boca da caverna um grande bloco de pedra, depois de entoar diante de 2 cadáveres o canto da morte. Baloo envelhecera bastante, e até Bagheera, cujos nervos eram de aço e os músculos de ferro, não passava de sombra do que fora. Aquelá mudara de gris para quase totalmente branco, devido à idade. Suas costelas desenhavam-se-lhe em relevo na pele, e quando andava, parecia feito de pau. Mowgli caçava para ele. Mas os jovens lobos, os filhos da desmantelada alcateia de Seone, esses prosperavam, muito aumentados. Quando atingiram o número de 40, fortes, senhores de si, voz cheia, pós-agílimes de lobo de 5 anos, aquela disse-lhes que deviam juntar-se em alcateia unida e seguir a lei sob o comando de um chefe, como de praxe na história do povo livre. Isso não era caso em que Mowgli devesse intervir, porque, como ele mesmo costumava observar, já comera frutos azedos e conhecia as árvores de onde pendem. Mas, quando Fao, o filho de Faona, lutou pela chefia da alcateia, de acordo com a lei do jungle, e uma vez os mais velhos cantos de convocação começaram a soar sob as estrelas, Mowgli compareceu à roca do conselho, movido apenas de saudades, e todas as vezes em que lá falou, foi ouvido em completo silêncio. Corriam bons os dias, para a caçada e para o sono. Nenhum intruso ousava penetrar na floresta ocupada pelo povo de Mowgli, que era, como diziam da alcateia, e os lobos prosperavam, médios e fortes, sempre com numerosos lobinhos trazidos à cerimônia do Olhai, ó lobos. Mowgli não as perdia, para relembrar a noite em que a Pantera Negra o comprou, criança nuazinha, pelo preço de um touro gordo. O merencório apelo, olhai, olhai bem, ó lobos, punha-lhe o coração a palpitar. Não fosse isso, a ter-se-ia distanciado do jungle, com os 4 companheiros, para provar, tocar, ver e sentir coisas novas. Certa tarde, em que vinha trotando preguiçosamente através das montanhas para trazer àquela a metade do gamo que havia caçado, enquanto atrás os 4 lobos pulavam e brincavam na loucura de alegria de viver, Mowgli ouviu um grito que não ouvia desde os maus tempos de Shere Khan. Era o que os Jungle chamavam de Peel, hedionda espécie de uivo que o chacal desfere quando está caçando próximo ao tigre, ou quando topa perigo de vulto. Se podeis imaginar um misto de ódio e triunfo, medo e desespero, com um olhar de malícia malvada de través, tereis vaga noção do Peel
que se ergueu na selva, ondulou, ecoou e vibrou ao cruzar o Waiganga. Os 4 lobos detiveram-se imediatamente, rosnando arrepiados. A mão de Mowgli crispou-se no cabo da faca. Seu corpo imobilizou-se. O sangue afluiu-lhe o rosto e as sobrancelhas carregaram-se. Não sei de estrada algum que ouse calçar por aqui, disse ele. Nem é grito de mau presságio, observou o irmão Gris. É sinal de uma grande matança, isso sim. Escuta. O pio ressoou de novo, meio soluçado, meio gargalhado, como se o chacal tivesse garganta humana. Mowgli então tomou longo fôlego e correu para a roca do conselho, apressando no caminho os lobos da alcateia que para lá se dirigiam. Fau e Aquelá já estavam na roca, um ao lado do outro, e abaixo deles, com os nervos eletrizados, muitos mais. As mães escondiam os filhotes nas cavernas, porque quando o pio soa, não é tempo de ficarem os fracos expostos. Nada se ouvia, nas trevas, senão o borbulhar impetuoso do Waiganga e o rumor leve dos ventos noturnos da fronte das árvores. Súbito, além do rio, um lobo uivou. Não era lobo da alcateia de Seone, pois que esses já se achavam todos na roca. Soltou um uivo que logo decaiu para desesperado ganir. Dou-lhe, gemia ele, dou-lhe, dou-lhe, dou-lhe. Minutos depois, ouviu-se o rumor de cansados pés que vinham tropeçando pelas trilhas, e por fim, um lobo magro, listrado de vermelho nos flancos, pata dianteira direita ferida, boca espumejante, lançou-se entre eles, a ofegar, e lambeu os pés de Mowgli. Boa calçada, saudou gravemente Fau. A que grupo pertences? Boa caçada, respondeu o estranho. Wontolla me chamo, declarou a seguir, querendo dizer que era um lobo solitário, dos que lutam só para si, para a companheira e para os filhotes, oculto em alguma caverna perdida, como muitos no sul. Wontolla significa arredio, aquele que vive fora de qualquer bando. O recém-chegado ofegava, exausto. Que é que perturba o Jungle? Perguntou o Fau, repetindo a pergunta que todo Jungle faz quando pios. O Doule do Decão, cão vermelho, o matador, vem do norte para o sul, dizendo que o Decão está vazio, e vem matando pelo caminho. Quando esta lua começou, éramos 5, minha companheira, eu e 3 filhotes. Minha companheira saíra para ensinar aos filhotes como se caça na planície. À meia-noite, ouvi-os juntos, seguros na pista de um gamo. Pela madrugada, encontrei-os rígidos no matagal. Os 4. 4 filhos do povo livre. Procurei então o matador. Encontrei o Doule. Quantos? Perguntou Mowgli, com a voz a destacar-se viva no lúgubre uivar da alcateia. Não sei. 3 deles nunca mais matarão. Os outros fizeram-me fugir qual gamo, sobre 3 patas. Vede, povo livre. E o lobo, arredio, mostrou a pata pendente, empampada de sangue em coágulos. Pelo seu corpo viam-se as marcas de cruéis mordidas, sobretudo no pescoço. Vem comer, disse Aquelá, erguendo-se de cima da carne que Mowgli lhe havia trazido. Não será bondade inútil, respondeu o lobo com humildade, depois que satisfez o grosso da fome. Restaura-me as forças, povo livre, que eu também ajudarei a matar. Minha caverna está vazia e estava cheia quando essa lua começou. A dívida de sangue não foi toda paga ainda. Fau ouviu os dentes do recém-chegado estalarem no osso do gamo e rosnou aprovativamente. Vamos precisar dessas maxilas. Observou filhotes entre os doules? Nenhum. Caçadores ruivos todos, cães adultos, pesados e fortes em consequência dos muitos lagartos comidos no decão. O que Montola tinha dito significava que o Doule, o cão vermelho do decão, vinha em excursão de matança, e todos sabiam que até o tigre abandona a presa ao Doule. Varam eles em linha reta o jungle e estraçalham o que encontram. Embora não sejam grandes, nem tão hábeis como os lobos, são fortíssimos e muito numerosos. O Doule não se considera em bando senão depois que é atingida a conta de 100, ao passo que os lobos formam comumente uma alcateia com 40. As incursões de Mowgli já o haviam levado às baixadas do Decão, onde vira os detemerosos doules dormindo, brincando ou coçando-se contra moitas que usam como antros.
Desprezava-os e odiava-os, porque não tinham o cheiro peculiar do povo livre, porque não viviam em cavernas e, acima de tudo, porque tinham pelos entre os dedos, ao passo que ele e seus companheiros lobos eram de pés pelados. Mas sabia por informação de Hat que terrível coisa eram os doules na caça. O próprio Hat se afastava para lhes dar caminho. Até que sejam todos mortos ou que a caça desapareça da zona, os doules seguem sempre adiante. Aquelá também sabia algo a respeito, pois disse calmamente a Mowgli: é preferível morrermos unidos em bando a morrermos sem chefe, um por um. Isso vai ser boa caçada e minha última caçada. Mas, se sobrevives, irmãozinho, terás ainda muitas noites e dias. Segue para o norte, fica lá. Se algum de nós sobreviver, por ele conhecerás a história dessa luta. Sim, murmurou Mowgli com aspecto grave. Achas que devo ir para os pantanais, viver de peixes e dormir em árvores, ou pedir abrigo aos bandarlogs e ficar quebrando nozes enquanto a alcateia se bate? Vai ser lua de morte, disse Aquelá. Tu nunca enfrentaste o Doule, o matador vermelho. O próprio listrado recua. Ora, ora, exclamou Mowgli levianamente. Já matei um listrado e estou certo de que Shere Khan teria abandonado sua própria companheira para a pasto dos Doules, se tivesse percebido um bando deles nas montanhas lá longe. Ouvi agora. Houve um lobo meu pai e uma loba minha mãe e um velho lobo gris, está ele agora branco de velhice, que foi há um tempo meu pai e minha mãe. Por isso digo, e ergueu a voz, digo que quando os Doules vierem, se vierem, Mowgli e o povo livre serão uma só carne numa só pele para a peleja. E digo, pelo touro que me comprou, pelo touro que Bagheera pagou por mim nos velhos dias que vós, lobos novos, não alcançastes. Digo aos berros para que as árvores e o rio possam ouvir minha palavra e sirvam de testemunhas. Digo que essa minha faca será um dente da alcateia e será um dente aguçado. Essa é a palavra que sai de dentro de mim. Tu não conheces o Doule, homem com língua de lobo, interveio o Ontolo. Eu procuro apenas ajustar com eles minha dívida de sangue antes que me façam impostas. Os Doules aproximam-se lentamente, matando pelo caminho, mas em 2 dias um pouco de força voltará aos meus músculos e retomarei a liquidação de contas. Vós, porém, povo livre, meu parecer é que vades para o norte por um tempo, enquanto os Doules permanecerem aqui. Não há carne nessa caçada. Ouviu, arredio! Gritou Mowgli numa risada. Povo livre, devemos ir para o norte comer lagartixas e ratos para evitar o risco de enfrentar os Doules. Eles que caçem em nossos campos de caça enquanto permanecemos escondidos no norte, e que seja assim até que hajam por bem abandonar a zona. O Doule é cão, cão ruivo de barriga amarela, sem antros, com pelos nos pés. Tiram seus filhos aos 6 de cada ninhada, como se fossem Shikai, o pequeno rato saltador. Está claro que devemos fugir, povo livre, e ainda pedir licença aos povos no norte para apanhar-lhes os restos de comida. Conheceis o dito: o norte são vermes, o sul são piolhos, o jungle somos nós. Escolhei, escolhei. É boa caçada. Pela alcateia, pelo antro e pelo ninho, pela companheira que arrasta a corça e pelos pequenos filhotes que brincam dentro da caverna. Resolvei. A alcateia respondeu num uivo uníssono, que soou na noite como grande árvore que cai. Está resolvido. Resistiremos. Ficai com eles, disse Mowgli aos seus 4 companheiros. Necessitamos aqui de todos os dentes. Fal e Aquelá prepararão a batalha. Eu vou contar o número de cães. Morte! É morte! Uivou Ontolo semi-erguendo-se. Que pode essa criatura pelada fazer contra os cães vermelhos? O próprio tigre, lembrai-vos. Mowgli o interrompeu de longe. Tu és realmente o arredio, mas conversaremos depois que os Doules estiverem mortos. Boa caçada para todos. Mowgli correu nas trevas, excitado, sem dar tempo do chão onde punha os pés, e em consequência tropeçou, caindo sobre as roscas de Kaa, aquela hora de tocaia aos veados perto do rio. Ora essa! Silvou a serpente em cólera. É coisa do jungle andar correndo e perturbando as caçadas noturnas quando a caça se aproxima? Foi minha culpa, confessou Mowgli, voltando a si. Realmente estava à tua procura, Kaa, e sempre que te encontro vejo-te mais comprida e mais grossa. Não há no jungle ninguém como tu.
prudente, forte, bela. Onde queres chegar com tais elogios? Perguntou Kaa, amável. Não faz uma lua que o homenzinho de faca de mão me lançou as pedras à cabeça e disse-me feios nomes porque dormi ao relento. E porque, concluiu Mowgli, sentando-se sobre ela, espantava os veados atrás dos quais o homenzinho estava correndo, e sendo surda como é, não lhe ouvi os gritos para que saísse do caminho. Agora, prosseguiu a serpente, esse mesmo homenzinho vem a insultada com palavras macias, chamando-lhe prudente, forte e bela. E essa mesma cabeça chata em tudo acredita e o acolhe assim. Estás acômodo agora, irmãozinho? Poderia Bagheera dar-te tão bom assento? Como de costume, Kaa tinha se ajeitado qual uma rede de dormir sob o peso de Mowgli, com a cabeça repousada no ombro dele. O rapaz contou-lhe o que havia sucedido. Prudente posso ser, disse Kaa no fim, mas surda, certo que sou. Do contrário, teria ouvido o pio. Não me admira agora que os comedores de ervas estejam tão inquietos. Quantos são os doules? Não sei, não os vi ainda. Vim voando para ti. Tu és mais velho que o silencioso. Mas, ó Kaa, e aqui Mowgli esperneou de alegria. Vai ser muito boa a caçada. Poucos dentre nós verão outra lua. Pretendes lutar? Lembra-te de que és um homem e que a alcateia já te expulsou. Deixa os lobos às voltas com os cães. Tu és homem. As castanhas do ano passado são esse ano pó negro, respondeu Mowgli. É verdade que sou homem, mas essa noite acabo de afirmar que sou lobo. Apelei para as árvores e para o rio como testemunhas. Lobo sou. Pertencerei ao povo livre até que os doules se tenham ido. Povo livre, sibilou Kaa. Ladrões livres, isso sim. E tu te amarrastes a eles num nó de morte por amor de 2 lobos defuntos? Isso não é boa caçada, irmãozinho. Dei minha palavra. As árvores o sabem e o rio também. Enquanto os doules estiverem aqui, não mudarei de ideia. Claro, tudo muda agora. Julguei meu dever levar-te para os Pantanais do Norte, mas a palavra dada, ainda que palavra de um pelado, é a palavra dada. Assim sendo, eu cá digo. Pensa certo, cabeça chata, para que não te ligues no nó de morte também. Não necessito de tua palavra, pois bem te conheço. Assim seja, disse Kaa. Não darei minha palavra, mas que pensas fazer quando os doules vierem? Eles devem atravessar a nado, Waiganga. Pensei em esperá-los no raso com a minha faca e com a alcatéia atrás de mim. Desse modo, esfaqueando e acuando-os, poderemos lançá-los rio abaixo ou esfriar-lhes a voracidade. Os doules não descerão rio abaixo, nem deixarão que lhes esfriem as gargantas, respondeu Kaa. Não haverá mais nem homenzinho, nem filhote de lobo quando a caçada chegar ao fim. Apenas haverá ossos. Ora, se morrermos, morremos. Será a maior das caçadas. Mas meu estômago é jovem e não tenho visto muitas chuvas. Não sou prudente, nem forte. Tens melhor plano, Kaa? Eu tenho visto uma centena de chuvas. Antes que em Hat nascessem os marfins de leite, já meu rastro deixava marcas na areia. Pelo primeiro ovo, sou mais velha que muitas árvores e conheço toda a vida do jungle. Mas isso é caçada nova, disse Mowgli. Nunca antes cruzaram os doules o nosso caminho. O que acontece, já aconteceu. O ano que vai ser não passa de repetição do ano esquecido lá muito longe. Guarda silêncio enquanto conto minha vida. Por toda uma hora ficou Mowgli deitado nas roscas de Kaa, que com a cabeça imóvel no chão recordava tudo quanto vira ou soubera desde o tempo em que deixou o ovo. A luz parecia fugir dos seus olhos, deixando-os qual opala morta, e de quando em quando Kaa agitava-se em rápidos movimentos de cabeça para a esquerda ou para a direita, como se estivesse caçando no sono. Mowgli cochilava calmamente, porque sabia que nada como o descanso do sono antes da luta, e estava treinado em dormir a qualquer hora do dia ou da noite. Súbito, sentiu o corpo de Kaa engrossar debaixo de si. A serpente inchava, silvando com o ruído da espada que sai da bainha. Houve um demorado silêncio. Recordei todas as passadas estações, disse ela, e as grandes árvores, os velhos elefantes e as rochas,
que eram nuas e de arestas agudas antes que os musgos se embotassem. Estás tu ainda vivo, irmãozinho? Há pouco que a lua se deitou, respondeu Mowgli. Não compreendo. Oba! Sou de novo cá. Verifiquei-o há pouco. Vamos agora ao rio e te mostrarei o que há de fazer contra os Douris. A serpente dirigiu-se em linha reta para a correnteza do Waiganga, onde mergulhou pouco acima do poço que escondia a Roca da Paz. Mowgli seguia. Não nades, disse ela. Monta em meu dorso, irmãozinho. Mowgli passou o braço esquerdo em torno do pescoço de Kaa, estirou o direito ao longo do corpo e, de pernas unidas, deixou-se levar. A serpente enfrentou a correnteza como só ela sabia fazer. O crespo da água formava babados em torno do pescoço de Mowgli e seus pés subiam e desciam no redemoinho formado atrás. 1 ou 2 milhas acima da Roca da Paz, o Waiganga estrangula-se numa garganta de rochas calcárias, de 80 a 100 pés de alto. A água corre como em bica de moinho por entre e por sobre toda sorte de pedras. Mowgli não se perturbou com aquilo. Nenhuma água do mundo lhe causaria um momento de pavor. E olhando para as paredes da garganta da rocha, e farejava o ar com cara de desagrado. Havia nele um bafio adocicado e azedo, como de grande formigueiro em dia quente. Instintivamente abaixou-se na água, apenas erguendo a cabeça a espaços para respirar, até que Kaa ancorou, com volta dupla da cauda, em torno de uma pedra submersa. Mowgli viu-se mantido a prumo dentro do anel vivo, enquanto a torrente passava. A morada da morte! Exclamou o rapaz. Por que vimos ter aqui? Elas dormem, respondeu Kaa. Hathi não se desvia do caminho do tigre. Hathi e o tigre, entretanto, desviam-se do caminho dos Doulis, os quais não se desviam de caminho nenhum. E de quem se desvia o povo miúdo das rochas? Dize-me agora, senhor do jungle, quem é realmente mais forte? Elas, sussurrou Mowgli. Aqui é a morada da morte. Vamo-nos. Espera e olha bem, pois elas estão dormindo. Tudo como no tempo em que meu corpo não era maior do que teu braço. O destroço das rochas naquela garganta do Waiganga havia sido, dentre os começos do jungle, usado pelo povo miúdo das rochas, as ferozes abelhas negras da Índia. E como Mowgli muito bem sabia, todos os caminhos se desviavam daquele ponto em meia légua de raio. Por séculos, o povo miúdo vinha construindo colmeias de fenda em fenda e desdobrando-se em novos enxames. Por isso, todo o calcário se manchava de cera negra e mel azedo, e grandes colmeias vibravam no fundo escuro das cavernas, onde nem homem, nem animal, nem fogo, nem água jamais as alcançaram. Em toda a extensão da garganta, de ambos os lados, a pedra se recobria de negra cortina de veludo, que fez Mowgli esconder-se dentro da água. Eram milhões de abelhas adormecidas. Havia também saliências na superfície da pedra, semelhante a velhos troncos petrificados, que não passavam de colmeias abandonadas ou colmeias novas, construídas à sombra da quieta garganta, e ainda grandes massas de tranqueia apodrecida, que rolara do alto e ficara pendente das saliências da pedra. Mowgli ouvia às vezes o ruído de uma colmeia desprender-se do apoio e rolar, prenhe de mel, para o fundo do abismo. Nuvem de coléricas asas em alvoroço completava a cena, bem como pingar de fios ou gotas de mel pelas irregularidades das paredes. Havia uma pequena praia, numa das margens do rio, logo adiante, onde se amontoavam detritos de incontáveis anos, abelhas mortas, zangãos, larvas, favos azedos e asas de insetos saqueadores, que, atraídos pelo mel, ali ficavam. O simples cheiro desses detritos era bastante para amedrontar qualquer ser não alado que conhecesse a ferocidade do povo miúdo. Kaa moveu-se rio acima até alcançar certa barra de areia, de um dos extremos da garganta. Eis a matança da estação. Olha! Viam-se na areia os esqueletos de um casal de veados e de um búfalo. Mowgli notou que nenhum lobo ou chacal havia tocado naqueles ossos. Vieram fugidos dos Doulis. Não conheciam a lei, e o povo miúdo os matou, disse Mowgli. Saiamos daqui antes que elas despertem.
Só despertarão pela madrugada, observou Ká. Escuta, muitas chuvas atrás, um gamo perseguido por Alcateia veio ao sul para aqui sem conhecer o jungle. Cego pelo terror, atirou-se ao rio de beira da garganta. A Alcateia entreparou do alto. Uns lançaram-se na água atrás dele, morrendo afogados. Os que não saltaram também morreram lá em cima, porque as abelhas estavam coléricas. Só o gamo se salvou. Como? Porque chegou primeiro e saltou antes que o povo miúdo percebesse. Já estava no rio quando as abelhas revoaram para o assalto. A Alcateia, que vinha atrás, teve de suportar em cheio o ataque e sucumbiu. Salvou-se o gamo realmente? Perguntou Mowgli. Pelo menos não morreu nessa ocasião, embora ninguém o esperasse do outro lado, com um forte abraço que o recolhesse da água, como certa cabeça chata, velha e gorda, esperaria um homenzinho. Sim, ainda que todos os dores do decão estivessem em seu encalço. Que pensas disso? Concluiu Kaa, com a cabeça rente ao ouvido de Mowgli. A resposta demorou um pouco. Isso é como puxar os próprios bigodes da morte. Mas realmente, Kaa, tu és a primeira cabeça do jungle. Sim, dizem. Observa agora se os Doulis te seguem. Certo de que hão de seguir. Tenho muitos espinhos na língua para espetar-lhes na pele e assim fazê-los seguirem-me. Se te acusarem cegamente, os que não morrerem em cima serão forçados a lançar-se na água, aqui ou além, porque o povo miúdo se erguerá em massa e breve cobrirá a grande área. Mas as águas do Waiganga são coléricas, e eles não terão nenhuma caá para os amparar. Irão rolando até que os rasos próximos de Seone, ponto em que tua alcateia poderá ferrá-los na garganta. Perfeito! A ideia é boa como chuva caída em estação de seca. Tenho apenas de correr e saltar a barranca. Antes disso, me farei notado dos doules, de modo que me sigam nos calcanhares. Examinastes as rochas que ficam sobre tua cabeça, ao lado da terra? Não, esqueci-me de observá-las. Vai vê-las. É pedra podre, cheia de buracos. Um teu pé ali metido sem atenção porá fim a tudo. Vamos, deixo-te aqui, e apenas por amor a ti, irei avisar a Alcateia e dizer onde devem esperar os doules. Sim, porque não me interesso por lobos. Quando Kaa nutria desprezo por um povo, tornava-se para ele o mais desagradável animal do jungle, exceção feita de Bagheera. A serpente nadou corrente abaixo até que em certo ponto viu Fal e Aquelá, atentos aos rumores noturnos. Ora, os cães, salivou ela alegremente. Os doules descerão o rio. Se não fordes covardes, poderei matá-los no raso. Quando virão? Perguntou Fal. Onde está o filhote de homem? Perguntou Aquelá. Virão quando vierem, respondeu Kaa. Esperai-os. Quanto ao vosso filhote de homem, a que tomaste a palavra, deixando livre a morte, vosso filhote de homem está comigo, e se ainda vive, não é a vós que o deve, ó cães descorados. Esperai pelos doules e alegrai-vos por estarmos do vosso lado, eu e o filhote. Kaa deslizou outra vez rio acima e ancorou no meio da garganta, olhando para o alto. Imediatamente viu, na fímbria da barranca, a cabeça de Mowgli em silhueta contra o céu. Logo em seguida, algo sibilou no ar. Tibum! Um corpo de pés juntos caiu na água. Instantes após, o mergulhador descansava nas roscas de Kaa. É difícil pular à noite. Já pulei 2 vezes por esporte, disse Mowgli calmamente. Mas o ponto lá de cima é mau. Arbustos baixos e ravinas fundas, tudo coberto de polvo miúdo. Amontoei 3 grandes pedras, umas sobre outras, na beira de 3 ravinas, para fazê-las cair no fundo quando eu vier correndo. Isso fará o polvo miúdo erguer-se atrás de mim, tomado de cólera cega. Falas como um homem, mas a astúcia do homem, disse Kaa. Mas é preciso que saibas que o povo miúdo vive em permanente cólera. No crepúsculo todas as asas já repousam. Irei provocar os doules a essa hora, já que preferem caçar de dia. Eles estão a seguir a pista sangrenta de Won-Tolla. Tio, o milhano, nunca abandona um boi morto. Nem os doule abandonaram uma pista sangrenta. Nesse caso,
Dar-lhes-ei nova pista sangrenta, traçada com o próprio sangue Doule. Esperar-me-ás aqui, Kaa, até que eu volte com os meus Doules? Sim, mas que te matam no jungle, ou se o povo miúdo te apanhas antes que tenha saltado. Quando o dia de amanhã vier, caçaremos para o dia de amanhã, respondeu Mowgli, repetindo um dito do jungle. Depois disso, acrescentou: se eu morrer, que me cantem o canto da morte. Boa caçada, Kaa. Mowgli soltou o braço do pescoço da serpente e desceu a correnteza como um tronco que boia. Em certo ponto, nadou para a margem onde a água remansava. Ria-se alto, tomado de estranha sensação de felicidade. De coisa nenhuma gostava mais que, como dizia, puxar os bigodes da morte, fazendo assim que o Jungle conhecesse ser ele o chefe. Frequentemente, com a ajuda de Baloo, havia furtado mel de colmeias isoladas. Por isso, sabia que as abelhas detestam o cheiro do alho selvagem. Colheu uma braçada dessa planta, amarrou-a em feixe com imbira e só então se dirigiu para o rastro sangrento de Montola, no ponto em que tomava rumo para os antros de sua alcateia. Caminhou cerca de 5 milhas, rindo-se para as árvores. Mowgli, ahã, já fui, dizia para si mesmo. Mowgli, o lobo, eu mesmo proclamei que sou. Agora tenho que virar Mowgli, o macaco, antes que me torne Mowgli, o gamo. No fim de tudo, voltarei a ser Mowgli, o homem. Oh! E acariciou a longa lâmina de sua faca. O rastro de um tola, manchado de sangue negro, passava sob uma floresta densa, de árvores muito juntas, que seguia direção nordeste, gradualmente rareando até extinguir-se a 2 milhas da Roca das Abelhas. Da última árvore da floresta aos arbustos nanicos da Roca das Abelhas havia um descampado onde dificilmente se esconderia um lobo. Mowgli caminhou sobre as árvores, medindo as distâncias entre galho e galho, trepando a várias e experimentando saltar de uma para outra até alcançar o escampado, de onde foi cuidadosamente perquirido durante 1 hora. Depois voltou, retomou o rastro de Montola onde o havia deixado, ajeitou-se um galho de árvore que ficava a uns 8 pés do chão e ali esperou, a cantarolar para si próprio e a afiar a faca na sola dos pés. Pouco antes do meio-dia, quando o sol já estava bastante quente, ouviu-o patear e sentiu a abominável catinga do bando dos Doules, perseguindo impiedosamente o rastro de Montola. Vistos de cima, pareciam menores que os lobos, mas o rapaz sabia quão rijos de pés e dentes eram. Fixou os olhos no cabeça, que vinha à frente farejando o solo, e gritou-lhe boa caçada. O bruto olhou para cima, enquanto seus companheiros entreparavam. Eram dezenas e dezenas de cães ruivos, com caudas pendentes, ombros fortes, quartos estreitos e bocas sanguinárias. São os Doules, um povo calado e sem costumes estabelecidos, mesmo no jungle que habita. Cerca de 200 deviam estar ali, encabeçados pelos chefes, que farejavam o rastro de Montola e faziam o bando mover-se para a frente. A intenção de Mowgli era mantê-los em redor de sua árvore até a tardinha. Com licença de quem penetrais aqui? Perguntou ele. Todos os jangales são o nosso jungle, foi a resposta, e o Doule que a deu arreganhava os dentes alvíssimos. Mowgli olhou para baixo, rindo-se, e imitou perfeitamente o grito agudo de Shikai, o rato saltador de Decão, querendo significar que não tinha os Doules em melhor conta que os Shikai. O bando rodeou o tronco e o chefe latiu selvagemente, chamando Mowgli de macaco. Como resposta, Mowgli espichou uma de suas pernas e buliu com os dedos bem acima da cabeça do chefe. Foi mais que bastante para lançar todo o bando na mais estúpida raiva. Os que têm pelos entre os dedos dos pés não querem ser lembrados disso. Mowgli recolheu o pé quando o chefe saltou para agarrá-lo e disse-lhe amavelmente: Cão, cão ruivo, volta para o cão a comer lagartixas e vai para a companhia de Shikai, teu irmão. Cão ruivo, vai, cão ruivo. E buliu com os dedos do pé pela 2ª vez. Hás de descer, ou morrerás de fome aí, macaco pelado. Latiu o bando, e era justamente o que Mowgli queria.
Deitou-se então ao longo do galho e disse aos furiosos doules tudo quanto pensava a respeito deles, de suas maneiras, de seus costumes, de suas fêmeas e filhotes. Não há no mundo linguagem mais rancorosa e cruel do que a que o povo do jungle usa para mostrar-lhes desprezo. Mowgli havia dito a Kaa que tinha muitos espinhos na boca para lançar contra os doules. Era certo. Lançou-os lentamente, um por um, levando os cães vermelhos do silêncio ao latido, do latido ao uivo e destes a verdadeiros rugidos de fúria. Os doules experimentaram revidar, mas isso valia tanto quanto a vingança de um filhote contra a cólera de Kaa. E todo o tempo, a mão direita de Mowgli permaneceu crispada no cabo da faca, enquanto seus pés se trançavam em torno do galho. O reforçado chefe Doule já tinha dado muitos botes sem que Mowgli ousasse arrancar um golpe em falso. Por fim, enfurecido por novo insulto em grau de que sobreexercia suas próprias forças, o Doule pulou a 8 pés de altura. A mão de Mowgli não vacilou. Lançou-se, qual cabeça de serpente arbórea, e agarrou-o pela pelanca do pescoço. O galho vergou com um choque a ponto de quase virem os dois ao chão. Mowgli não perdeu a presa, porém, e polegada a polegada içou o bruto, pendurado pela gorja, até em cima do galho. Com a mão esquerda alcançou a faca e cortou-lhe a peluda cauda vermelha, deixando cair por terra em seguida. Era tudo quanto necessitava. O bando não mais se moveria daí para seguir o rastro de Ontola antes que Mowgli o destruísse todo ou fosse por ele destruído. Mowgli viu-os disporem-se em círculos, com um tremor nas ancas significativo de que ali ficariam toda a vida. Então subiu vários galhos acima, ajeitou-se comodamente numa forquilha e dormiu. 3 ou 4 horas depois acordou e contou os doules. Lá estavam todos, calados, inflexíveis, com olhos de aço. O sol começava a descambar. Dentro de meia hora, o povo miúdo da Roca das Abelhas terminaria o seu trabalho do dia. Também chegava a hora que os doules preferem para lutar. Eu não precisava de tantos fiéis guardas, disse Mowgli polidamente, pondo-se em pé em seu galho, mas guardarei lembranças da gentileza. Sois verdadeiros doules, mas muito iguais uns aos outros. Por esse motivo, para que varieis um pouco, não restituo a cauda do chefe comedor de lagartos. Está satisfeito, cão ruivo? Com meus dentes hei de arrancar-te o estômago. Urrou o chefe, lanhando furioso a casca da árvore. Reflete, ilustre rato do decão, que doravante vão aparecer muitas ninhadas de cãezinhos ruivos com toquinhos de caldo em carne viva, que muito arderão quando a areia estiver quente. Outra terra com ruivo, e conta que o macaco te fez isso. Não vais? Então segue-me, que te ensinarei a ser sabido. Mowgli passou, à moda dos Bandarlog, para a árvore próxima e dessa a seguinte, indefinidamente, sempre seguido pelo bando de famintas cabeças alçadas. A espaços, fingia cair, e o bando se atropelava na ânsia de agarrá-lo. Espetáculo de ver-se. O rapaz com a faca a rebrilhar no sol, moribundo, e o silencioso bando de ruiva pelagem flamejante, amontoando-se e seguindo. Quando Mowgli alcançou a última árvore da floresta, tomou o feixe de alho selvagem e esfregou-o no corpo inteiro. Os doules rosnaram com desprezo. Macaco pelado com língua de lobo, queres assim esconder tua caatinga? Inútil, nós te seguiremos até a morte. Teu rabo, gritou Mowgli, lançando-o no meio dos doules. E, quando o bando inteiro, instintivamente, se atirava ao apêndice restituído, o rapaz gritou: E agora, segui-me, cães, segui-me até a morte. Disse e escorregou da árvore abaixo, lançando-se numa corrida doida, como um vento, de pés descalços em direção à Roca das Abelhas, antes que os doules compreendessem o que estavam fazendo. Um uivo uníssono soou e todo o bando atirou-se numa corrida furiosa, de vencer a tudo quanto corre. Mowgli sabia que era muito menos rápido que os doules, e jamais teria arriscado com eles corrida de 2 milhas em campo aberto. Os doules estavam certos de que o rapaz lhes cairia nos dentes, e no fim, como certo estava, Mowgli de que até o fim conduziria o jogo como planejara. Todo o seu empenho estava em conservar os doules suficientemente excitados atrás de si, desse modo, evitando que de súbito mudassem de rumo. Mowgli corria vivamente em linha reta, com o doule sem cauda a menos de 5
jardas do seu calcanhar. Os demais o seguiam no espaço de quartos de milha, cegos de cólera e sedentos de sangue. Mowgli media a distância com o ouvido, reservando as suas últimas forças para o salto à torrente, por cima da Roca das Abelhas. O povo miúdo recolhera-se no começo do crepúsculo, porque não era estação de flores vespertinas, mas quando Mowgli alcançou o trecho esburacado de pedra podre, ouviu um som uniforme, como se toda a terra estivesse a zumbir. Então correu, como ainda não havia corrido em toda a sua existência. Desmoronou uma, duas, três das pilhas de pedras amontoadas nas ravinas. Ouviu um rebolo semelhante ao rugido do mar penetrando numa caverna. Vislumbrou o rabo dos olhos, o ar a escurecer de abelhas atrás de si, e viu a torrente do Waiganga lá embaixo, com uma cabeça chata à sua espera. Saltou então, mudou-lhe sem cauda, já a tocá-lo nos ombros, e caiu de pés juntos na água, sem fôlego, mas triunfante. Não o picou uma só abelha, porque o cheiro do alho selvagem afastara de si o povo miúdo durante os segundos que lhe cortou a nuvem. Quando Mowgli emergiu do mergulho que dera, as roscas de Kaa estavam enleadas a ele, e bolos vivos rolavam do alto das rochas. Bolos de abelhas, que antes de atingir a água se soltavam, revoando para cima, deixando que o corpo de um Doule viesse a mergulhar na torrente. No alto, um coro furioso de ladridos curtos abafado pelo zumbir imenso dos milhões de asas do povo miúdo. Alguns doules tinham caído nas ravinas comunicantes com as cavernas subterrâneas e debatiam-se asfixiados no meio das colmeias atingidas. Por fim, moribundos, com espessas nuvens de abelhas como a impeli-los, rolavam pela fenda inferiores para o rio, indo encalhar na prainha dos detritos. Outros haviam saltado sob os tufos de vegetação nas barrocas, onde as abelhas logo os revestiam de uma fervilhante camisa de fogo. A maioria, porém, enlouquecida pelas ferroadas, precipitara-se no rio, e o Waiganga, como observara Kaa, era uma água faminta. Kaa susteve Mowgli nas suas roscas até que o fôlego lhe voltasse. Não podemos ficar aqui, disse ele, logo que readquiriu a voz. O povo miúdo está em pé de guerra. Vamos-nos. Nadando silenciosamente, mergulhando o mais que podia, Mowgli desceu a torrente, de faca em punho. Devagar, devagar, recomendou Kaa. Um dente não mata um cento, a não ser que seja dente de cobra. Muitos doules alcançaram a água antes que a abelha os atingisse. Melhor para minha faca, então. Como o povo miúdo está alerta, exclamou Mowgli, antes de novo mergulho. O ar sobre a superfície das águas escurecera de abelhas selvagens, que zumbiam raivosas e ferrotoavam o que quer que lhes encontrasse. Cerca de metade dos doules tinha percebido a armadilha em que seus companheiros caíram. Esses voltaram-se rápido e abrigaram-se no ponto onde as águas do rio, vencida a garganta, banhavam os bancos de areia. Seus gritos de cólera e ameaças contra o macaco pelado que os ludibriara misturavam-se com os uivos de dor dos moribundos. Ficar nos bancos era morte. Cada doule sabia disso. Em consequência, o bando derivou rio abaixo, para os fundos remoinhos do Poço da Paz. Mas ainda lá o seguiram as coléricas abelhas, forçando-os a permanecerem na água. Mowgli pôde ouvir a voz do chefe derrabado, animar seu povo com a perspectiva da matança de todos os lobos de Seoni. Porém, não perdeu tempo em ouvir. Alguém nos mata por baixo! Gritou um doule. A água está tinta de sangue. Mowgli tinha mergulhado, qual lontra, e puxado um doule para debaixo da água, antes que ele pudesse abrir a boca, e logo os círculos de sangue tingiram a correnteza, enquanto o cadáver do animal vinha à tona, a boiar um dos lados. Os doules tentaram voltar, mas a corrente os impediu, e o povo miúdo os aferroava nas orelhas e focinho. Enquanto isso, soava ao longe o uivo de desafio da alcateia de Seoni, cada vez mais profundo, vindo de dentro da escuridão. Outra vez, Mowgli mergulhou, e novo doule desapareceu para logo em seguida emergir morto. O clamor ergueu-se do bando. Uns achavam melhor saírem da água, outros pediam ao chefe que os levava de novo ao decão. Outros intimavam Mowgli a que se mostrasse. Eles vêm para a luta com 2 estômagos e várias vozes, disse Kaa. O resto é com teus irmãos lobos, lá embaixo. O povo miúdo vai se recolher. Trouxe-nos para bem longe.
Também vou agora recolher-me, porque não sou amiga de lobos. Boa caçada, irmãozinho, e não te esqueça de que os doules mordem fundo. Um lobo surgiu no banco de areia, mancando sobre 3 patas, cabeça rente ao solo, dorso arqueado, a gingar como se estivesse brincando com filhotes. Era o Ontola, o arredio, que não pronunciou palavra, mas continuou seu horrível esporte frente aos doules. Haviam estado estes há muito tempo já na água, de modo que nadavam com desalento, estanguidos, arrastando as caudas como esponjas, tão desfeitos que guardaram silêncio diante do par de fulgurantes olhos que os mirava do lado oposto. Isso não é boa caçada, murmurou um deles, ofegante. Boa caçada, sim, gritou Mowgli, emergindo de súbito e cravando-lhe a faca no peito, num movimento rapidíssimo para evitar o bote da vítima. Estás aí, filhote de homem? Perguntou um tola, do outro lado. Pergunta aos mortos, arredio, respondeu o rapaz. Nenhum desceu a corrente? Enchi de lama a boca destes cães. Logrei-os em dia claro, e seu chefe está sem cauda. Mas restam alguns para ti. Para onde queres que eu os conduza? Esperá-los-ei aqui, respondeu o Ontolo. Tenho toda a noite na minha frente. Cada vez mais perto se fazia ouvir o grito de guerra dos lobos de Seone. Mais uma curva no rio vencida e os doules atingiriam o raso, como o queria Mowgli. Só então compreenderam a falta cometida. Podiam ter saído da água meia milha acima e atacado os lobos em terreno seco. Era tarde agora. A praia estava alinhada de olhos chamejantes e, exceto pelo horrível pio que não cessava de soar desde a caída da noite, nenhum outro som quebrava o misterioso silêncio do jungle. Para a terra! Gritou o chefe dos doules. O bando inteiro embicou para a praia e as águas do Waiganga branquejaram de espuma, abrindo-se em ondas lado a lado, como se um grande bote tivesse rompido. Mowgli lançou-se à frente e esfaqueou e cortou quantos pôde. A grande luta começou então ao longo das areias úmidas, sobre e entre as emaranhadas raízes das árvores, em redor e em cima de arbustos e gramíneas. Os Doule agora estavam em vantagem de 2 para 1, mas tinham pela frente lobos que lutavam pela integridade da alcateia e não simplesmente como caçadores habituais. Tinham pela frente os Lahines, lobas de olhar ansioso, que se batiam pela prole, aqui e ali seguidas de filhotes de ano, que não as largavam. Um lobo atira-se à garganta ou ferra os dentes nos flancos do inimigo, ao passo que um doule morde de preferência na barriga. Assim, quando os doules estavam lutando fora da água e tinham que erguer a cabeça, o azar era dos lobos. Na terra seca, os lobos sofriam, mas na água ou na praia, a faca de Mowgli trabalhava sem cessar. Seus 4 companheiros batalhavam ao seu lado. O irmão Gris, agachado entre os joelhos de Mowgli, protegia-lhe o estômago, enquanto os outros guardavam-lhe as costas e os flancos, ou trepavam sobre ele quando o salto de um doule esfaqueado o fazia vir ao chão com um choque. Reinava, quanto ao resto, terrível confusão, massa cega que oscilava da direita para a esquerda e da esquerda para a direita, ao longo do banco de areia, regirando lentamente em torno de si. Ali que um monte, como bolha de redemoinho, estourando e lançando para cima 4 ou 5 doules que se esforçavam para voltar ao centro. Ali, um lobo dominado por 2 ou 3 doules custosamente os arrastava para diante, caindo vez por outra. Lá, um lobinho de ano, suspenso pelo ar pela pressão em redor dele, já morto, enquanto sua mãe, louca de fúria, redobrava a violência das suas maxilas. E talvez, no meio da densíssima turba, um lobo e um doule, esquecendo tudo mais, tentassem apenas salvar a própria pele, até rodopiarem para fora da massa, sob ímpeto dos furiosos combatentes. Em certo ponto, Mowgli viu Aquelá com um doule de cada lado e mais um terceiro preso no lombo por sua boca desdentada. Também viu Fal com os dentes cerrados na garganta do inimigo, a quem arrastava para onde os mais novos o pudessem liquidar. Notou que o grosso da luta era fúria cega entre nuvens de poeira na escuridão. Golpes, rasteiras e tombos, ganidos, gemidos e dentadas e mais dentadas. À medida que a noite avançava, a fúria do combate retrocedia. Os doules já receavam atacar tão fortes lobos, mas ainda não ousavam retirar-se.
Mowgli percebeu que o termo da refrega estava próximo e limitava-se a pôr inimigos fora de ação. Os lobinhos de ano cresciam em intrepidez. Já Mowgli ousava de quando em quando tomar fôlego e dirigir a palavra a um amigo. O simples reluzir de sua faca fazia um Doule recuar. A carne está muito perto do osso, uivou o irmão Gris, ferido em vários pontos do corpo. Mas os ossos também têm que ser quebrados, replicou Mowgli. Viva! Assim trabalhamos no jungle. E sua faca vermelha se lançou, qual língua de fogo, sobre o flanco de um Doule cujos quartos estavam imobilizados pelo peso de um lobo. Minha caça! Rosnou esse lobo. Deixa-o comigo. Tá ainda vazio o teu estômago, Ontola? Perguntou o rapaz numa risada. O lobo manco mostrava-se terrivelmente ferido. Mesmo assim, sua força havia paralisado Doule, que não conseguia voltar-se para morder. Pelo touro que me comprou, o sem rabo! Exclamou Mowgli, surpreso, vendo que realmente era aquele Doule desrabado, chefe do bando. Não é sensato matar os filhotes e larrines, observou-lhe o rapaz filosoficamente, limpando o sangue dos olhos, a não ser que mates também o arredio, e é diante de mim que o Ontola dará cabo de ti. Outro Doule saltou em auxílio do chefe, mas antes que seus dentes alcançassem o flanco de Ontola, a faca de Mowgli já se lançara à garganta. O irmão Gris completou a obra. Assim trabalhamos no jungle, repetia Mowgli, trepidante. Ontola nada disse, apenas suas maxilas mais se apertaram na espinha do inimigo. O Doule sem rabo estremeceu, prendeu a cabeça e mobilizou-se. O Ontola o largou então. A dívida de sangue tá paga, exclamou Mowgli. Canto, canto da dívida de sangue, Ontola. Esse não caçará mais, disse o irmão Gris. Também aquele não caçará mais. Os ossos estão quebrados, trovejou Fal, filho de Fauna. Fogem, os Doules fogem. Matai, ó caçadores do povo livre. Uns após os outros retiravam-se os Doules das sangrentas areias do banco, como o espesso do jungle, rio acima, rio abaixo, por onde pudesse. A dívida, gritou Mowgli. Que seja paga a dívida. Eles mataram Aquelá, o lobo solitário. Que não fique um só cão impune. Disse, e correu de faca em punho para o rio, a fim de impedir que o inimigo ganhasse a água. De passagem, viu erguer-se de uma pilha de mortos a cabeça de Aquelá. Mowgli atirou-se a ele. Não te disse eu que essa luta seria minha última luta? Murmurou com voz moribunda o lobo solitário. E tu, irmãozinho? Matei inúmeros, mas estou vivo. Pois eu morro, e queria morrer perto de ti, irmãozinho. Mowgli ajeitou sobre seus joelhos aquela querida cabeça duramente castigada e passou os braços em torno do pescoço de seu amigo. Longe vão os velhos dias de Shere Khan e do filhote de homem, que me apareceu nuzinho na caverna. Não, não, eu sou lobo, sou do mesmo sangue do povo livre, gritou Mowgli. Jamais por vontade minha serei homem. És homem, irmãozinho. Lobo apenas de criação. Tu és um homem. Ao contrário, teria Alcateia fugido diante dos Doules. Já devi minha vida a ti, e hoje salvaste Alcateia. Como em tempo te salvei. Todas as dívidas estão pagas. Volta pro teu povo. Digo-te outra vez, ó olho do meu olho, que essa caçada chegou ao fim. Volta pro teu povo, pros homens. Nunca! Eu caçarei sozinho no jungle, já o disse. Depois do verão vem as chuvas, e depois das chuvas vem a primavera. Volta, antes que te expulsem. Quem me expulsará? Mowgli expulsará Mowgli. Volta pro teu povo, volta pros homens. Quando Mowgli expulsar Mowgli, então voltarei. Nada mais tenho a dizer, concluiu Aquelá. Irmãozinho, ponha-me de pé, sim. Também fui chefe do povo livre. Muito cuidadosamente, Mowgli ergueu Aquelá envolvendo-o com os braços. O lobo solitário tomou então fôlego e entoou o canto da morte, que quem já foi chefe deve cantar quando se extingue. Sua voz ganhou força, atravessou o rio. Ao soar o último boa caçada, Aquelá desprendeu-se de Mowgli, estremeceu e caiu morto. Mowgli sentou-se, a cabeça mergulhada nos joelhos, alheio a tudo, enquanto o remanescente dos Doules em retirada sofria a atroz perseguição das impiedosas larrines. Pouco a pouco, os gritos foram morrendo e os vitoriosos começaram a voltar, manquejantes, exaustos e sangrentos.
vinham fazer balanço das perdas. 15 machos e 6 fêmeas jaziam mortos no banco de areia. Quanto aos outros, nenhum ficara incólume. Mowgli continuou imerso na sua dor até que o focinho úmido de Fal lhe viesse tocar na mão. Ergueu a cabeça e apontou para o corpo de Aquelá. Boa caçada, rosnou Fal. E embora o corpo de Aquelá ainda mostrasse estremeções de vida, gritou por cima dos ombros feridos: Uivai, cães! Um grande lobo morreu esta noite. Mas, dos 200 cães vermelhos, cuja senha era que todos os jangales eram seu jungle e que nenhuma criatura viva jamais se interpunha à sua passagem, nenhum só voltou ao decão para contar a história. E agora, a canção de Tio. Essa é a canção que Tio entoou quando os milhanos foram chegando, um após outro, à margem do rio, depois que terminada a grande luta. Tio é amigo de todos, mas nunca criatura sem sentimentalismo, pois sabe que, inevitavelmente, a morte conduz quase todos a ele. Eles foram meus amigos pela noite caminhando. Tio, cuidado, tio! O final de seu combate vou eu agora anunciando. Tio, arautos de tio! Eles do alto me falavam de abatidos animais, e digamos na planície iam me dando sinais. Aqui é o fim de toda a pista, e eles não falarão mais. Deram o grito de caça, que os nesta hora o seguiram. Tio, cuidado, tio! Eles que o Sambura avisaram, e quando passou feriram. Tio, arautos de tio! E que precedem o vento, os que vão diante do vento, e evitam o corno curto, e o vencem por um momento. Este é o fim de toda a pista, é o fim de todo o movimento. Eles foram meus amigos, já morreram. Tem de pena. Tio, cuidado, tio! Vou agora consolá-los, eu que os vi na força plena. Tio, arautos de tio! Flancos rotos, bocas rubras, olhos fundos, doloridos. Solitários lá ficaram os seus corpos estendidos. Esse é o fim de toda a pista. Os meus hão de ser nutridos. E esse foi o conto Os Cães Vermelhos de Mowgli, o Menino Lobo, de Rudyard Kipling.